Capítulo 417 – Armadilha para matar um Lorde verdadeiro. Tradução, Cabelos do Mal. Revisão, YQC, Bru. Os gênios das três facções que estavam prestando atenção às ações de Zhaofeng estavam atordoados. A flecha de Zhaofeng no mínimo poderia ser considerada lendária. Era como um peixe nadando entre as lacunas dos galhos da árvore ao gigante, e sempre encontrando uma saída quando parecia estar encurralado. Qualquer ataque da árvore ao gigante era poderosamente tirânico e poderia destruir cultivadores comuns do reino espiritual verdadeiro. Mas neste ambiente, a flecha de Zhaofeng conseguiu atingir seu alvo. Tais habilidades de tiro com arco poderiam fazer os arqueiros normais olharem com admiração. Atingir a fruta da essência da árvore Yao não é muito difícil devido ao óleo espiritual de Deus, mas a verdadeira dificuldade está em não prejudicar o fruto. Na testa de Zhaofeng uma leve gota de suor escorreu devido ao esgotamento mental. Se a fruta da essência da árvore Yao fosse danificada, ela perderia sua essência espiritual, então, por mais maravilhosa fosse a flecha de Zhaofeng, nesse caso seria inútil. A flecha de Zhaofeng continha o poder do relâmpago que era continuamente consumido ao passar pelas rajadas de vento. Se o consumo fosse excessivo, a flecha Luou cairia no meio do caminho e não atingiria seu alvo. E se o poder do relâmpago na flecha fosse demais, ela destruiria a fruta da essência da árvore Yao. Para compreender esse ponto, o óleo espiritual de Deus de Zhaofeng teve que calcular milhares de vezes, então controlar tudo perfeitamente e até mesmo fazer alguns ajustes durante o voo da flecha Luou. Agal. Zhaofeng soltou um suspiro, mas não recuperou a flecha Luou. Entre o arco e a flecha Luou havia uma conexão psíquica, enquanto ambas não estiverem muito distante uma da outra, podem sentir-se mutuamente. Enquanto Zhaofeng colocar alguma energia no arco Luou, ele pode fazer a flecha Luou voltar. Em teoria, devido à flecha Luou ter perfurado a fruta da essência da árvore Yao, ao ser chamada de volta, ela traria o fruto com ela também. Esta foi a maneira segura de Zhaofeng obter a fruta da essência da árvore Yao. Dois fatores foram necessários para que isso acontecesse. Primeiro, o controle do óleo espiritual de Deus. Esta é a principal prioridade. Segundo, a distração causada pelos grupos das três grandes facções à árvore e ao gigante. Sem a ajuda dos grupos das três grandes facções para lidar com a árvore e ao gigante, a flecha de Zhaofeng teria sido obstruída. Pronto para receber minha recompensa. Zhaofeng revelou um olhar de expectativa. Apenas uma flecha para definir o resultado. Então no momento crucial, obter a recompensa. Obter a recompensa, mais do que uma flecha para definir o resultado, foi a dificuldade que era muito menor. Por causa da flecha, Zhaofeng tinha apenas uma questão problemática, muito poder destruiria a essência espiritual da fruta e, pouco poder, a flecha não atingiria o alvo. Então, obter a recompensa não era nenhum problema. A fruta da essência da árvore Yao possui o mesmo material que a árvore Yao gigante, e também possui uma forte imunidade contra alguns ataques do atributo madeira, e até mesmo será hidratada. Esse pirralho está tentando. E o Lu, que estava vindo por trás, olhou para o arco Luou na mão de Zhaofeng, então para a flecha Luou, e seus olhos brilharam. De repente, ele entendeu que o arco Luou de Zhaofeng tinha o design de mãe e filho. Enquanto Zhaofeng injetasse um pouco de ki espiritual verdadeiro, a flecha Luou retornaria e traria consigo a fruta da essência da árvore Yao. Todos os gênios das três grandes facções também perceberam isso. Esse garoto, ele realmente está usando tal método para conseguir a fruta. Esses gênios ficaram maravilhados, invejosos e ciumentos. A força vital contida na fruta da essência da árvore Yao era imensa. Apenas uma dessas frutas poderia salvar a vida de alguém mesmo estando em estado crítico. Simplificando, era a combinação do fruto cristal de sangue e da erva renovação da vida.
Ela possuía de 50 a 60% de efeito de ambos e era de fácil absorção, além do mais, ela também pode curar algumas lesões ocultas. Comparado com isso, embora o fruto cristal de sangue possa aumentar o cultivo, no entanto, ele pode deixar lesões ocultas e também era mais adequado para aqueles que treinavam no Dao do Sangue. Zhao Feng não se arrependeu de escolher o cogumelo venenoso da terra em ao invés do fruto cristal de sangue. E agora, esta fruta da essência da árvore Yao era, obviamente, mais adequada do que o fruto cristal de sangue. Zhao Feng circulou e enviou traços de Qi espiritual verdadeiro para o arco Luo. Veng. Uma luz apareceu na flecha Luo e então ela voltou para Zhao Feng. Zhao Feng usou o óleo espiritual de Deus para se certificar que a flecha não fosse presa pelos galhos. Todo esse processo foi muito mais fácil do que disparar a flecha. Tio. A flecha Luo voltou e trouxe consigo a fruta da essência da árvore Yao. Sucesso! Com esta fruta da essência da árvore Yao, posso rapidamente avançar para o ápice do rank místico verdadeiro e depois não terei barreiras para atravessar para o rank Lord verdadeiro. Zhao Feng sorrindo assentiu, ele estava muito satisfeito. Ele não precisou se arriscar tanto como os três Lordes verdadeiros, mas ainda conseguiu obter uma das frutas da essência da árvore Yao. Neste momento, uma voz soou atrás dele, Zhao Feng, bom trabalho, eu vim ajudá-lo. Sou. Alegria e intenção assassina brilharam nos olhos de Yu Lu enquanto ele se aproximava. Ao ouvir isso, a expressão de Zhao Feng ficou escura e quase o amaldiçoou. Por ele estar no ar, sua posição era muito delicada. As raízes no chão não podiam alcançá-lo e os galhos da árvore ao gigante estavam muito longe. Isso significava que Zhao Feng não precisava da ajuda de Yu Lu. E todo puderam prever qual era a verdadeira intenção de Yu Lu. Este Yu Lu é tão esperto. Sim, a preciosa fruta da essência da árvore Yao está indo de graça para Yu Lu. Esse garoto é tão desafortunado. Tanto trabalho duro para nada. Os gênios do Palácio do Abismo Negro e do Templo Demoníaco da Lua não puderam deixar de suspirar. Muitos pensavam por que eles não tinham tal sorte. Do grupo da seita espiritual da Lua Pura, os gênios presentes imediatamente entenderam as intenções de Yu Lu. Alguns acharam isso sem vergonha, enquanto outros ficaram felizes. Hehe. O louva-deus persegue a cigarra, mas atrás deles está o pássaro que os espreita. Um entusiasmo inexplicável explodiu no coração de Yu Lu. Ele seguiu Zhao Feng porque queria se livrar dele, mas os céus pareciam amá-lo e lhe deram essa sorte. Matar Zhao Feng, pegar a fruta da essência da árvore Yao e depois absorvê-la, aí então poderei alcançar rapidamente o estágio tardio do Rank Lord verdadeiro. E quando isso acontecer, Yanil, aquela puta, terá que me dar cara. O coração de Yu Lu transbordou de felicidade e ele elevou sua velocidade ao máximo se aproximando mais de Zhao Feng. Com seu cultivo no estágio inicial do Rank Lord verdadeiro, seria extremamente fácil para ele matar esse caipira do Rank Místico verdadeiro. Em seus olhos, a fruta da essência da árvore Yao já era dele. Enquanto se mantinha flutuando, a expressão de Zhao Feng mudou e seus pensamentos giraram. Para ele era muito fácil evitar Yu Lu, mas isso ainda não resolveria o problema. Bem, atualmente, o Templo Demoníaco da Lua perdeu um Lorde verdadeiro e a seita espiritual da Lua Pura é muito forte e pode afetar o equilíbrio da situação. Zhao Feng então tomou uma decisão. Seu objetivo, matar Yu Lu. A grande questão era, como ele irá matar Yu Lu? Para o atual Zhao Feng que tinha algumas cartas na manga, matar Yu Lu não era difícil. O difícil era como continuar escondendo sua força e fazer a morte de Yu Lu parecer um acidente para que ninguém desconfiasse dele. Matar um Lorde verdadeiro não é uma tarefa fácil, especialmente se ele tiver diferença de cultivo. Além disso, Zhao Feng precisava fazê-lo às escuras.
Se em circunstâncias normais, Zalfeng pulasse níveis para matar um Lorde verdadeiro, na conferência do Santuário do Dragão Real, provavelmente ele nem pensaria nisso. É isso. Os olhos de Zalfeng se iluminaram quando ele pensou em um plano. Na verdade, em situações normais, era muito difícil fazer isso. No entanto, nesse ambiente perigoso, desde que bem planejado, matar uma Lorde verdadeiro sem levantar suspeitas de si mesmo não era impossível. Sou. Zalfeng se voltou para Yulu, e o último não pareceu estar ciente de sua intenção assassina. Além disso, Zalfeng com a flecha Luou que contém a fruta da essência da árvore Yao, se aproximou um pouco mais perto do chão. Perto do chão, as raízes pertencentes à árvore Yao gigante se estendiam por vários quilômetros de distância. Pouco depois, Zalfeng chegou cerca de uns 30 metros do chão. 30 metros de altura quase estava dentro da linha de ataque das raízes da árvore Yao gigante. Zalfeng não desceu mais porque seria atacado pelas raízes. A fruta da essência da árvore Yao em suas mãos era como uma luz na escuridão que certamente cairia nos olhos da árvore Yao gigante. Neste momento, Yulu estava a apenas uns 80 metros de Zalfeng, qual era uma faixa de ataque muito mais eficaz. HMPH, seu caipira, morra. O rosto bonito de Yulu ficou um tanto distorcido e estava cheio de frieza. Ele ergueu a mão e as juntou como asas de cigarra, uma transparente lâmina circular, o suficiente para ter uns 50 metros de comprimento, liberando uma impressionante frieza, voou na direção de Zalfeng. Chua chua! A figura de Zalfeng de repente se transformou em dois se esquivando perfeitamente do ataque da lâmina circular. Dois Zalfengs idênticos, ambos se transformaram em vulto fantasmagórico e aceleraram para o chão. Bam! Yulau acenou a mão e destruiu um dos Zalfengs. O outro Zalfeng revelou um olhar de pânico, obviamente era o verdadeiro e, com um chua, acelerou na direção da árvore Yao gigante. Merda, uma vez que Zalfeng for morto pela árvore Yao gigante, o fruto será perdido. A expressão de Yulu mudou drasticamente, então ele acelerou perseguindo Zalfeng. Ao mesmo tempo, em uma exuberante árvore na floresta, Zalfeng que estava invisível e escondido nas sombras murmurou para si mesmo, Yulu, você deve morrer. Esse Zalfeng invisível e escondido nas sombras era o verdadeiro ele. Aquele Zalfeng que havia revelado um olhar de pânico era o ele real, mas depois que ele demonstrou tal expressão, ele criou um clone manto das sombras enquanto seu verdadeiro corpo se tornou invisível no mesmo instante. Neste momento, Yulu estava quase alcançando o clone mantos das sombras de Zalfeng. Óleo da mente. Enquanto ainda se mantinha escondido, Zalfeng usou o óleo da mente ampliando em muito a ganância e o desejo no coração de Yulu. Como Yulu estava de frente para a árvore Yao gigante e de costa para os gênios dos três grupos, ninguém podia ver a mudança em seu rosto. Mais importante ainda, o verdadeiro corpo de Zalfeng estava invisível e tinha as árvores da floresta como cobertura, então ninguém o viu. Chua! O clone de Zalfeng mergulhou em um buraco no chão e desapareceu. Com toda certeza foi aniquilado. Minha fruta da essência da árvore Yao. Yulu perdeu a cabeça devido à sua infinita ganância e, sob o óleo da mente de Zalfeng, ele mergulhou no buraco. Bam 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 shua. Dezenas de raízes surgiram do chão e se enrolaram em Yulu. Parecia que elas estavam a postos. Merda. As expressões dos gênios da seita espiritual da lua pura mudaram. Ah! Yulu uivou, mas seu grito foi parado no meio quando ele foi torcido e morto pelas raízes, tornando-se um novo fertilizante.